É aqui na cidade de São Gabriel, cidade da cultura. Tá aí o Valci, da famosa. E aí, Valci? Dá uma boa noite aí pros espectadores. Boa noite vocês nunca viram fogueira em pé, aqui é a cultura de São Gabriel. Olha lá, ó. Cultura de São Gabriel, fogueira em pé, ó. Eles colocam salgadinho, doce, dinheiro, tem tudo lá, ó. Tá vendo? As criançadas já esperando com a sacola, tudo na mão, cair a fogueira. As criançadas já tá esperando cair a fogueira para poder pegar os presentes que tá lá, ó. Olha, tanta coisa, ó. É daqui um pouco vai cair a fogueira.